agradecer esse projeto, que eu achei a ideia muito legal, que incentiva o cinema. Agradecer a Caixa Seguradora por incentivar o projeto, que eu achei a ideia muito bacana. Foi um projeto muito legal, porque nunca tem assim aqui, né? Aí, tipo, podia vir mais vezes. A Caixa Seguradora ajudou bastante, foi, sempre vem as crianças, vem os adolescentes, vem todo mundo, muito legal. E é muito legal, assim, que as crianças adoram, assim, elas saem muito felizes daqui, que tem esses filmes que elas querem assistir, às vezes não pode. E eu acho muito legal, eu queria que viesse várias vezes. Valeu, Caixa Seguradora! Agradecer a Caixa Seguradora por trazer o projeto aqui em Nova Andradina. Nossas crianças aqui do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos adoraram. É uma grande iniciativa trazer o cinema para perto das nossas crianças que não têm a possibilidade de estar indo no cinema. Obrigada!